Cristina. Oi. Eu sou a mãe da Juliana. Esse canal, por um acaso, dizem que é meu. Tô aqui para falar hoje da obediência aos pais, a mãe, o pai, o responsável. Vocês se acham muito espertos porque vocês estão começando agora, acham que tudo que vocês estão fazendo a gente não tá vendo. Olha só, eu tenho 42 anos. Eu já tive 12 igual a Juliana, igual a muitos de vocês. Vocês não acham que é muita bobeira e burrice achar que estão enganando alguém muito mais velho que já teve a idade e fez as mesmas coisas? Vamos tratar de obedecer, gente. É mais fácil. Evita problema. Verdade. Não vamos tentar mentir. Mentir são dois problemas. Você toma bronca porque mentiu e toma bronca porque errou. Entendeu? Pois Então, é. tô aqui só para dizer, dar mais um apoio à minha filha e ver se vocês ouvem esse recado. Se vocês acreditam na Bíblia, é o primeiro mandamento com promessa de Deus, para os seus dias serem Verdade. longos. Se vocês não acreditam na Bíblia, é só ser inteligente de ter alguém que já passou por esse caminho, tá? Um beijo. Gente, deixa o like, se inscreve aí e apoia o canal, tá? Valeu, tchau!